Homem é atacado e morto por pitbull da família enquanto batia na esposa. Essa é a notícia inicial que está rolando por aí. Então, vamos analisar essa situação, muito semelhante à primeira análise de agressão que a gente teve aqui no canal, e roda a vinheta. Calma aí. Então, nós temos um herói aqui. Nós temos um cão, o melhor amigo do homem, que protegeu a pessoa que ele amava de uma injusta agressão. Podemos encaixar esse cão no, na situação de legítima defesa. Então, quando eu vi essa notícia, primeiro que eu só vi o, o, o slogan, né? A, o título aí eu abri as principais para conferir e eu fui ver os comentários e todo mundo tipo é isso aí a melhor raça que protege aqui em casa também se alguém bater nos meus filhos se eu bater nos meus filhos meu cachorro me avança eles são incríveis eles são anjos eles são heróis beleza eu comecei a procurar umas notícias que tinham um pouquinho mais de informação primeira coisa esse herói ele não só matou o marido que agredia a mulher, como mandou a mulher para emergência também, com uma mordida no rosto. Vemos que esse herói está aparecendo nos Power Rangers, né? que para salvar a cidade, destrói a cidade. Mas indo um pouquinho mais a fundo, nós temos a situação aqui do Thanos, então, o American Bully, e não é um American Pitbull Terrier, logo, ele não é um Pitbull, mas um American Bully que já tinha demonstrado em outros momentos ataque ao marido e à família, inclusive o marido tinha cicatrizes no rosto que foram causadas por esse cão, ou seja, não foi a primeira situação. Eles já vinham de uma relação de ataques constantes com esse cão. E as testemunhas, as pessoas ali falam que o marido maltratava tanto a esposa quanto o cão. Se você acredita que o principal motivo para um cão atacar outra pessoa é ele ser maltratado, eu te convido a assistir o nosso primeiro vídeo de análise de agressão aqui, onde nós analisamos a mulher que foi agredida no elevador pelo próprio cão, explicando que não, esse não é o principal motivo e provavelmente não foi o motivo que gerou essa agressão aqui também. Quando, quando nós temos um cão sem controle, tá? e nós já abordamos bastante isso no primeiro vídeo, nós temos um cão que ele vai agir por meio dos seus instintos e dos seus impulsos, perfeito? Nesse caso aqui, eu acredito que nós temos ou uma situação de agressão social ou uma agressão hierárquica e eu já vou explicar o motivo disso. Primeiro, a agressão social. A agressão social é um estado onde os cães entram num, num frenesi que eles querem destruir o inimigo, destruir o rival, o oponente. Para esse estado acontecer, esse cão geralmente tem que ser treinado. Ou ele tem que ter uma genética muito boa que ele possa realmente jogar essa agressão para fora. Acontece que esse cão, ele foi treinado. Ele foi treinado ao longo da vida dele, desde que ele era filhotinho, a morder esse homem o homem batia nele, o homem maltratava ele, vira e mexe, ele mordia o homem. A primeira coisa que me chama a atenção nesses casos que cães matam, etc., é que 90% das vezes é situação de caça fora de controle. Agora, numa situação como essa, é uma situação que é difícil o cão realmente entrar para matar. Porque se for uma questão hierárquica ali, como provavelmente deve ter sido, quando o outro se submeter, o cão para. Já na agressão social, quando o cão ataca, ele quer destruir, ele quer finalizar o oponente, ele quer incapacitar de vez aquele oponente. E como o cão, ele cresceu agredindo esse homem sendo agredido, ele foi crescendo também a sua confiança de que esse momento poderia chegar. Quando o homem bate na mulher, nós temos duas questões aqui. A primeira, o cão não pegou e... Ah, nossa, minha dona, meu Deus, olha que maldade, chega, hoje é a gota d'água, hoje eu vou resolver essa situação. Não, quando o homem bate na mulher, nós temos a seguinte questão: ou ele protegeu essa mulher por ela ser um recurso dele e ela que alimentava, ela que passava mais tempo, ela que convivia com o cão, logo ele quer proteger esse recurso. Ou é muito comum em cães dominantes, cães de temperamento mais forte, não aceitarem brigas. É muito comum você ver dois cães brigando num grupo de cães, numa matilha, e o cão mais, o cão mais velho, mais forte, ele vai ali ele separa. Ele chega e pode morder até os dois para separar. Acabou. No meu território isso não vai acontecer. Então, se fosse uma questão puramente hierárquica Pode ser que uh, ele, ele queria acabar com essa briga. No território dele não vai ter essa briga toda. Também pode ter acontecido de ele estar vendo a mulher sendo agredida, o recurso dele, logo ele entra em uma disputa desse recurso, que é a mulher, com o agressor. E aí, uma vez que ele entra nessa disputa, que ele já teve várias vezes, ele não acordou e hoje eu vou matar minha família, é hoje premeditado? Não. Ele não chegou nesse nível, uma vez que ele entra nesse confronto, aí ele entra num estado de agressão social onde ele gosta do confronto. A maioria dos, dos cães que entram em agressão social eles gostam, é um estado que eles têm prazer nisso. A sensibilidade à dor abaixa muito, a força de mordida aumenta, a resistência aumenta, é um estado de muita adrenalina, de muita intensidade, aonde inclusive, meio que é muito comum falar isso no mundo dos cães, cola a placa. É como se o cão meio que desligasse. Mesmo um cão treinado vai ter mais dificuldade de ouvir os comandos dentro de um estado de agressão social. É muito mais fácil um cão que está trabalhando em caça responder os comandos. Na agressão é um pouco mais complicado isso acontecer. E mesmo que esse cão obedeça, não é aquela obediência plástica que a gente vê nos esportes, nas competições, que o cão solta e começa a latir. Não, o cão pode soltar um, ele vai querer pegar de novo e a pessoa tem que ter um bom controle desse cão. Nessa situação, então, eu vejo que foi, foi, foi um equilíbrio disso. Onde nós temos uma questão hierárquica, com certeza, onde o cão cresceu com essa disputa com o marido, chega um momento onde o cão está maduro, aonde ele vê o seu recurso sendo agredido, e ele ou quer acabar com aquela briga, ou ele entra em disputa por aquele recurso que é a mulher com o marido. A mulher, ela tentou separar o cão do marido. E o cão fez o quê? Mordeu ela também. Aí ela desistiu. Esse ato do cão morder ela também é um redirecionamento. Acontece muito do cão estar tá mordendo alguém alguém vem separar e o cão solta e pega na pessoa. Quando é dois pitbulls de verdade, não American Bully, pitbulls de verdade, American Pitbull Terrier, que estão brigando entre si, é mais difícil eles redirecionarem para uma pessoa. Porque o negócio deles ali é brigar entre cães. Agora, qualquer outro cão que está num estado de agressão, se você tentar colocar a mão ali, a chance de ele te atacar, como aconteceu ali, é muito grande. E aí nós temos uma humanização ferrada nessa situação. Porque agora esse cão é o herói. Inclusive, eu vim pensando, né? Eu imaginei assim um estagiário falando para jornalista. A gente põe na notícia que ela também foi atacada e foi para o hospital e está engessado aqui no, no rosto. Não, não, essa parte não. Põe só que o cão matou o marido, que todo mundo vai adorar essa notícia. Então, nós temos uma humanização ferrada nisso aí, onde nós temos um cão com temperamento, com impulsos altos, nós temos um manejo completamente equivocado. Então, um cão que cresce num âmbito de violência, que ele aprende que ele pode usar a violência para resolver os seus problemas, ele vai fazer isso. E nós temos uma humanização que permeia isso aí, que é o principal problema. E sempre que eu vejo essas questões do cão-herói que protegeu e etc., uh, não, não, não necessariamente o cão que protegeu, mas quando eu vejo essa história do cão, ele sabe quem é a pessoa boa e ele sabe quem é a pessoa má, existe um fundinho de verdade quando o cão tem vínculo. Então, por exemplo, esses dias eu saí para levar a Misha, era meia-noite e meia, mais ou menos, aqui na rua, para ela fazer o último xixi do dia, a gente tinha ficado ficar até tarde no apartamento, e tinha dois bêbados subindo a rua, e eu não vi. A hora que eu saí e eu dei de cara com eles, eu só pensei assim: putz, meu celular, eu tava com o celular no bolso, pensei que ia ser um assalto. A hora que eu pensei isso, a Micha começou a rosnar pra eles. Aí eles deram um susto para trás. Então nesse momento, olha só, não é que ela entendeu que eles eram malvados, mas era de noite, numa situação, eles estavam bem silenciosos caminhando na rua, era de noite e eu tomei aquele susto. Como eu tomei aquele susto, ela pode ter sentido que eu me assustei que tinha um perigo. Aí ela rosnou. Mas não que ela refletiu aquela pessoa. Hum, camisa do Grêmio não dá. Eu sou gremista, tá? Então eu vou, vou aliviar aí, mas camisa do Grêmio, hum, meia-noite e meia, -noite, meia não, não, não vai dar certo. Agora, ela entende. O cão entende cenários. E sim, o cão pode entender a linguagem corporal de uma pessoa que está indo com uma, com uma intenção ruim. A linguagem corporal o cão entende. Podemos até extrapolar que o cão poderia sentir o medo e a adrenalina pelo cheiro. É o que algumas pessoas acreditam. Sobre isso eu não tenho opinião formada ainda. Não estudei a fundo essa questão. Mas sempre que eu vejo essa questão do cão que ele é bonzinho, que ele entende quem é o bom e quem é o mal, me lembra de um documentário que eu assisti. Quando a Misty chegou, eu levava ela. 11 e meia, meia-noite, na fazer a última higiene do dia, e 5, 6 da manhã eu já acordava levá-la de novo. Filhotinho, 90 dias ia bastante. E como eu acordava e não conseguia mais dormir, eu colocava documentário na TV. E eu vi um documentário sobre campos de concentração na Segunda Guerra Mundial, com pessoas que estiveram lá, tinham 16, 17 anos na época do, dos campos de concentração. E uma coisa que me falaram, que eles falaram no documentário foi assim: era impossível fugir. Não só pelas armas, não só porque nós estávamos completamente desnutridos, desidratados, fracos, mas porque eles tinham cães. Eles usavam os pastores alemães para controlar as pessoas nos campos de concentração. Se alguém tentasse fugir, o cachorro buscava. Se alguém tentasse parta, passar por um portão, o cachorro buscava. E eles deixavam os cachorros com fome para realmente eles saírem com muito drive de pegar, de morder, de arrancar e etc. E eu fiquei pensando, né? Será que o, um dos cães mais inteligentes do mundo, o pastor alemão, estou falando de inteligência relacionada a trabalho, obediência, falho e proteção, não necessariamente a truques, mas um dos cães mais inteligentes do mundo não entendia qual que era o lado bom e o lado ruim naquele cenário? Será que o, aquele cão olhava para aquelas pessoas desidratadas, desnutridas, torturadas, sofrendo horrores, e ele pensava: aqueles são os bandidos? O cão ele não tem a habilidade de entender o bem e o mal. ele tem a habilidade de entender momentos de agressão, de construir vínculo, de proteger os seus recursos e tá tudo bem. Agora, cada vez que nós vemos uma, uma, uma notícia dessa humanizando, nós estamos criando a chance de várias outras pessoas sofre, sofrerem por problemas iguais tanto a mulher quanto o marido. É claro que nessa questão foi muito bem feito pro marido que agredia a mulher e teve um fim, um fim se tornou uma bolinha que grita, como eu falei no primeiro vídeo para esse cão. Mas existem outros diversos cenários como aconteceu dia 30 de abril, dez dias antes, onze dias antes dessa situação, que um bull pulou o muro e matou o um senhor na rua. E aí, não tinha, não era o, o não, ele não, o senhor não estava batendo em ninguém. Não, não tinha bonzinho, não tinha malvado. Era só falta de controle e falta de direcionamento. Se o cão não tem controle e é um cão com impulsos altos, ele vai direcionar isso por meio de alguns gatilhos que ele pode eleger. E esse cão ele foi treinado para morder essa pessoa, desde filhote. Isso se dá pelas cicatrizes que o marido tinha de mordida desse cão. Ele foi crescendo a agressão, crescendo a agressão, até o momento que acontece uma fatalidade. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu não quero ser o agente, o carniceiro aqui do YouTube, mas sempre que aparece alguma notícia dessas que eu posso agregar com uma visão, com conhecimento para vocês, eu quero estar tá trazendo. E se vocês gostam desse tipo de vídeo, comenta aqui, curta o vídeo. Eu vou colocar lá no YouTube algumas no Instagram algumas imagens sobre esse caso para vocês poderem assistir. Um forte abraço e até mais!